Uma das principais causas das doenças intelectuais de nossa época, essa causa mesma, por sua vez, resultado de outros processos degenerativos, é a destruição da capacidade que a linguagem tinha de comunicar aos homens realidades transcendentes e, mais do que isto, de organizar a realidade sobre bases seguras. Isto produz consequências desastrosas, visíveis a olho nu na presente geração. Já comentamos neste canal que a ideologia cientificista se baseia na crença de que o método científico, cujas estruturas são lançadas por Francis Bacon e René Descartes, poderia resolver todos os males da humanidade, incluindo os de ordem social, visto que, devendo o método científico ter validade universal, não haveria mais lugar para os conflitos entre as diferentes visões de mundo. A ciência moderna se ergue assim como uma missão pacificadora e o método científico como o fundamento de uma nova sociedade, uma nova civilização, finalmente livre de conflitos. A doutrina ideológica comum a todos os aspectos dos movimentos positivistas foi que o método científico pode levar a um domínio humano da natureza, que ocorreria uma subsequente e dramática transformação econômica, política e social. Ocorre que o tal método científico se baseia em nada menos que a retirada do nous do processo de conhecimento, daquilo que Platão e Aristóteles entenderam como sendo a percepção de uma presença divina na consciência humana, e que servia não apenas ao processo de conhecimento, mas também para a instauração da ordem social. Ou ainda, como Heráclito entende, a parte da natureza humana que liga o homem ao transcendente e forma a substância da comunidade. Em outras palavras, retira-se do processo de conhecimento essa presença divina na consciência humana, que é o pilar, ao mesmo tempo, da própria realidade e da ordem social. Ora, este, por assim dizer, fragmento de eternidade no coração do homem, era também o fundamento da ordem entre as palavras e as coisas. Ao removerem esta substância divina dos processos de conhecimento, os arquitetos da modernidade abriram caminho para a degradação da linguagem. O racionalismo destrói os significados transcendentes dos símbolos tomados do mundo dos sentidos. No curso desta desdivinização do mundo, os símbolos do sentido perdem sua transparência para a realidade transcendental e já não são revelatórios da imersão do mundo finito na transcendência. Diríamos que a linguagem é cada vez mais considerada como apenas mais uma coisa do mundo. Esses trilhos a levarão a ser conceituada como apenas um subproduto de relações sociais de poder, por exemplo. Eis a origem de um dos maiores delírios de nossa época, o de pensar que a linguagem pode ser modificada em vista de resolver assimetrias ancestrais de poder nas relações entre raças e gêneros, por exemplo, a fim de, com palavras inventadas, isto é, desenraizadas, sem raiz na transcendência, no núcleo existencial, na história, sem raiz nenhuma senão na mente delirante dos inventores, construir um novo mundo, absolutamente igualitário. Essas manias, é importante dizer, já não pertencem exatamente ao universo do cientificismo e do positivismo. São ultra-subjetivistas e ultra-relativistas. Contudo, sua genealogia remonta aos arquitetos racionalistas da modernidade. Enquanto o cientificismo está aberto para a verdade e existência de uma realidade material objetiva, está fechado para a realidade espiritual da vida interior, experimentada através da participação no transcendente e expressa simbolicamente através do mito, da revelação, da história e da filosofia. Na visão positivista, o horizonte do homem está estritamente delimitado pelos fatos e pelas leis dos fenômenos. Se deuses existem, certamente não se permite que eles participem da história da sociedade. Os positivistas manifestam uma má vontade existencial em engajar-se na busca da realidade transcendente, uma aversão à filosofia que Fegelin chama logofobia, medo e ódio da filosofia. As consequências sociais e políticas da logofobia positivista incluem a destruição da consciência humana do Agathon, do bem, e, a seu turno, amputa a conexão entre a ordem da alma e a ordem da comunidade política. Em suma, a política perde seu fundamento transcendente. Com toda certeza, os adeptos dessas crenças negarão que sentem medo ou aversão à filosofia. Para eles, o que fazem é justamente filosofia, uma outra filosofia. Ocorre que, sem o vínculo à sua causa final ou ao seu fim último,
que é transcendental, não pode existir filosofia, nem agora nem nunca. Desde suas origens, a filosofia foi definida como um amor à sabedoria, mas não a qualquer sabedoria, e sim aquela capaz de, através do manejo correto da linguagem, promover a abertura do ente ao ser, do homem, à verdade absoluta, eterna e una, ou seja, a Deus. Por desacreditar dogmaticamente nessas coisas, a filosofia desses modernistas não é uma filosofia no sentido original do termo. É pseudofilosofia, ou, mais exatamente, ideologia. Entre esta pseudofilosofia e a vera filosofia, não há uma diferença de grau, de nível intelectual, e sim uma diferença radical. A incapacidade de aceitar a verdade filosófica não é um problema de insuficiente poder intelectual, mas um problema de orientação existencial. Trata-se do estranhamento da realidade transcendente. Todas as ideologias impedem a busca da verdade. E continuaríamos. No intelecto adestrado pelas ideologias, não pode haver filosofia, apenas logofobia.